vocês que o árbitro do Olímpia, Tarek, apontou como os dois grandes favoritos para o Portugal Pro na categoria Men's Physique. Então acompanhe o vídeo e quando a gente engloba tudo isso, dedicação, trabalho duro e essa humildade, esse carisma do Alex dos Anjos, não tem como ser diferente. O shape responde e ele é um dos grandes favoritos para o Portugal Pro. Fala, meus queridos do canal Evolução Corpo e Mente, como vocês estão? Tranquilo? Fibrado como Alex dos Anjos? Acho difícil, porém estamos sempre na busca, sempre tentando. No vídeo de hoje vou trazer para vocês imagens e vídeo exclusivo do quadríceps de Alex dos Anjos, realmente algo surreal. Vocês não estão ligados, rapaziada, é fibra para tudo que é lado. O homem tá com corte profundo, tá com uma densidade absurda e vamos falar também para vocês que o árbitro do Olímpia, Tarek, apontou como os dois grandes favoritos para o Portugal Pro na categoria Men's Physique. Então acompanhe o vídeo de maneira simples, fácil e prático. Cê é louco, meus amigos. O homem está impecável. Alex dos Anjos está comendo muito pouco. Ele vem zerando carboidrato por semanas, meus amigos. Por semanas. Algo realmente assustador. O que a dieta está fazendo? Por quê? Porque ele era um cara que era da categoria 212. Então ele precisou descer muito peso para competir na Classic Physique. Porque ele é um atleta baixo. Então ele está nesse processo realmente. Ele está com uma cara bem cansada. Porque realmente, sem comida, com físico desse porte, deve ser algo muito difícil, mas isso mostra pra gente a capacidade que um atleta tem de dar o seu máximo, e isso faz qualquer um admirar e aplaudir. Essa dedicação e essa mentalidade a gente tem que se inspirar sempre para levar com a gente, certo, meus amigos? Agora eu vou mostrar para vocês o vídeo tão esperado de Alex dos Anjos. Ah, moleque! O homem tá fibrando tudo. O homem tá com corte pra tudo que é lado, e agora é a pergunta que eu faço: como ele conseguiu manter tanta densidade, um volume tão grande nesse quadríceps com tanta pouca comida? Com tanta pouca comida, meus amigos, o homem fez algo surreal, uma genética surreal e uma dedicação surreal. E quando a gente engloba tudo isso, dedicação, trabalho duro e essa humildade, esse carisma do Alex dos Anjos, não tem como ser diferente. O shape responde e ele é um dos grandes favoritos para o Portugal Pro na categoria Classic Physique. Ele que vai bater o peso, com certeza, após muito trabalho duro e muito esforço, e vai trazer uma versão renovada na Classic Physique. A gente pode ver, meus amigos do céu, é fibra para tudo que é lado, a gente fica como abismado como o homem chega nesse tamanho, meus amigos. É algo incrível, algo de se admirar, porque a gente vê o tanto que ele trabalhou duro por anos. É um cara que treina há mais de 20 anos e ele vem, tem tudo para trazer uma versão ainda melhor. Um atleta que já não é tão jovem, não é novo, porém a dedicação falou mais alto, certo? Vamos agora para a notícia de Terry, que o árbitro do Mister Olímpia revelou quem são os favoritos para o Portugal Pro. É isso mesmo, meus amigos. Tarek apontou os dois como favorito no Portugal Pro: Felipe Franco e Heitor Galvão, dois atletas brasileiros da Men's Physique. Disse que tá muito, muito, muito concorrido, que não sabe responder qual é o favorito, ou seja, vai ser uma questão de detalhe para ele. E vocês, comentem aqui abaixo, meus amigos, comenta aqui abaixo pra gente conversar um pouco, interagir um pouco, quem vocês acham que vai ser campeão do Portugal Pro. Lembrando, rapaziada, que eu tô postando vídeo novo todos os dias aqui no canal, sempre querendo agregar e dar informações de última hora para vocês. Então, se vocês acompanham esse conteúdo e estão gostando, não se esqueça de se inscrever no canal e dar o seu like aqui. Por quê? Porque vai fortalecer. A gente tem que saber se vocês estão gostando de vídeo todos os dias, sempre com informações exclusivas. É isso que eu quero sempre transmitir e passar, com o intuito de sempre agregar e promover esse esporte que a gente tanto ama. Então acompanha todo dia, ativa o sininho lá, que é todo dia vídeo novo no canal com informações bombásticas, certo? Tamo junto, meus amigos, bora buscar sempre.